eu fiquei tão emocionado que eu falei, eu vou abrir os olhos para mandar um beijinho para minha futura esposa. Quando eu abri os olhos assim, irmão, esperando ver a minha gata maravilhosa, quando eu olho assim, quem que eu vejo? Eu vejo um negão, irmão, de 2 metros de altura por 2 metros de largura. Era um amigão nosso, hoje ele é pastor também, um pastorzão abençoado. Mas você há de concordar comigo que naquele contexto ele me assustou. Assustou demais, porque eu estou pedindo uma esposa, quando eu abro os olhos eu vejo um lutador de MMA lá na minha frente. Ele ainda chegou, eu me lembro como se fosse assim, e ele chegou assim, sentou na minha frente e falou assim, cheguei. Eu olhei para ele e falei assim, ele não entendeu nada. Eu estendi a mão e falei, tá amarrado em nome de Jesus. Volta pro lugar de onde você veio. Nem pense em tocar neste corpinho, porque ele não te pertence. Ele ficou, não entendeu nada. Quantos WhatsApp você mandou pros seus amigos essa semana? Mais de 10? Mais de 10, levanta a mão, mais de 10. Contando desde domingo passado até hoje, ó, uma semana. Quem mandou mais de 10 WhatsApp? Quem mandou mais de 20? Quem mandou mais de 30? Ó, não para de baixar a mão. Quem mandou uns 50 WhatsApp aí? Ó, pros seus amigos. Posso provocar você? Quantos WhatsApp você mandou para Jesus nessa semana? Ai, não sabia que Jesus tem WhatsApp. Miserável. Sabe qual foi a atitude da sunamita? Ela falou assim, chega de ficar mandando tanto WhatsApp para os amigos, eu vou começar a mandar o WhatsApp para aquele que pode resolver o meu problema. Sabe quando é que você vai viver uma mudança de Deus na sua história? Quando você for capaz de olhar no espelho e falar, isso aqui está morto. Qual é o filho que morreu na sua vida? O filho aqui é algo importante demais, que morreu. Será que é o casamento? Você tem que ser capaz de falar para Deus e reconhecer. O meu relacionamento com Deus está morrendo, o meu ministério está morrendo, a minha relação com a igreja está morrendo, a minha amizade com os meus pastores está morrendo. Eu tenho que ser capaz de identificar o que está morrendo. E mais do que isso, eu tenho que ser capaz de falar, Deus, está morto lá, mas eu deixo igual a sunamita, pode entrar na minha casa, pode botar a mão naquilo que morreu, pode fazer o que o Senhor quiser, quer pôr a tua mão, põe, quer pôr o teu olho aí em cima, põe, quer pôr a tua boca, faz o que o Senhor quiser, trabalha do jeito que o Senhor quiser, essa área eu não estou dando conta, está morrendo, mas se o Senhor pôr a tua mão, aquilo que está morto pode voltar à vida novamente. Aquilo que está destruído, se o Senhor pôr a mão, o Senhor pode trazer a vida. Aquilo que está destruído vai ser reconstruído para a glória de Deus.